Pra gente começar essa festa, vamos todo mundo fazer uma contagem regressiva, vamos lá? 5, 4, 3, 2, 1. Parabéns, Paulo Sérgio, você está recebendo uma loucura de amor. Salva de palmas pra Pandora! Nem mil alto-falantes vão poder falar comigo. E como eu vou contar com a participação de todos, palmas pra galera! Mas eu queria convidar a rapaziada pra ficar mais pertinho do Paulo, junta lá, galera! Isso! Já que a gente vai filmar, que todo mundo apareça, né, Paulo? Começar essa homenagem pra você, eu vou te falar uma coisa, meu amigo, de verdade, e de verdade é de coração. Quando a Pamela me chamou pra te dar esse presente, uma das coisas mais legais que eu achei da parte dela foi em compartilhar esse momento com a tua família e com os teus amigos. Só esse gesto já mostra a generosidade e o amor que essa mulher tem por você. Parabéns de verdade. E geralmente quando eu chego com um carro de loucura de amor, Paulo, a primeira reação que as pessoas têm é olhar pra mim, pro carro e pensar assim: meu Deus, que mico. Que vergonha. Se eu recebo um negócio desse, eu marco. Mas uma coisa, meu amigo, você pode ter certeza absoluta. Um cara para receber esse tipo de homenagem, ele tem que ter 3, 4 coisas. Primeiro, ele tem que ser um cara muito amado, diferenciado, especial e literalmente um homem que sabe tratar uma mulher. Parabéns de verdade, meu amigo, por ser tão amado, mas principalmente merecedor dessa homenagem. Eu sempre costumo dizer, meu amigo, que mico é não ter ninguém pra amar. E você tem o privilégio de ter uma mulher que tem um amor incondicional por você, amigos que gostam de você. Dá uma geral aí, Júnior. Amigos que gostam de você não por aquilo que você tem, mas pela pessoa que você é. E principalmente, tem uma mãe que tem um amor e um respeito incondicional por você. Parabéns de verdade. Pode bater palma que ele merece mesmo, galera. E eu vou começar essa homenagem pra você, meu amigo, com uma mensagem. Uma mensagem do seu amor. Receba com muito carinho. Esse é pra você. Da noite para o dia, não surge como um relâmpago repentino que aparece no céu, mas brota como uma semente e com o passar dos dias consolida-se como a raiz da terra. A nossa história foi assim: primeiro uma paixão nos tomou e aos poucos os sentimentos foram amadurecendo, até que pudemos nos firmar no amor responsável por nossa união. As dificuldades surgiram e sei que virão outras, mas não me arrependo um só segundo por ter escolhido você para amar por toda a minha vida. Você tem sido meu companheiro e o confidente e o amante. Conhece todas as minhas qualidades e defeitos, cada segredo do meu coração, e sabe tirar de mim o que tenho de melhor. Neste dia tão importante, em que tem a chance de sonhar, em que volta a ser um pouco criança e renova a sua própria vida, queria que soubesse que você sempre será o melhor homem, o melhor amigo e o melhor esposo. Eu amo você. Feliz aniversário, meu amor. Uma salva de palmas para o nosso A dedicação para te dar esse presente, meu amigo, ela foi tão intensa, foi tão especial. Tu
tudo que você tá vendo e ouvindo tenha toque pessoal com seu amor. Eu tenho uma cartinha da Pamela pra você. Meu amigo Paulo, hoje o chicote estrala. É hoje, né, Pamela? Você já me deu. Na verdade, tudo é motivo pra lembrar. Oi, amor. Por essa você não esperava, não é? Mas eu queria te dar um presente que ficasse realmente guardado. Guardado pra sempre. Em seu coração e na memória de todos. Te dar um presente que não acabasse com o tempo. Tentar, através dessa loucura de amor, demonstrar todo carinho, respeito e amor que eu tenho por você. Você não faz ideia da importância que tem na minha vida. E eu tô fazendo essa loucura de amor pra você, não é pra você se sentir o homem mais envergonhado da Zona Leste. Muito pelo contrário, eu quero sim que você sinta-se o homem mais amado do universo. Eu sei que eu não sou perfeito, eu sei que você não é perfeito, mas o que eu sei é que o que eu sinto por você é forte, é sólido, é intenso e é perfeito. E eu tenho certeza, você jamais imaginou que eu tivesse a coragem de fazer isso pra você, não é? Mas acredite, o que eu tenho não é coragem. O que eu tenho é vontade. Vontade de gritar pro mundo o quanto eu te amo e o quanto você é especial pra mim. E se muita gente acha que o que eu estou fazendo pra você é o maior mico, pra todas elas eu respondo: mico é não ter ninguém pra amar. E eu tenho você. Feliz aniversário, meu amor. Não importa se é um discurso, não importa se são três palavras, fala o que vem do coração do seu amor. Vou te dar uma força, quer ver? Vamos pra Pamela! Bom, eu não sei nem o que falar, né? Mas saiba que eu te amo, fiz isso por amor a você, que eu sempre. Tudo que eu sinto, que você não seja. Isso que eu fiz por você, te amo. Uma salva de palmas, galera!
até quebrar o protocolo dessa homenagem, vou fazer uma coisinha aqui que é de coração. Mamãe, chega mais aqui, vem cá. Fala sua mamãe, galera! Fala que vem do coração do seu filhão. Paulo, é com todo amor e carinho, filho, que a mãe fala pra você. Eu não tenho palavras por esse filho que Deus me deu, no meio de todos os outros sofrimentos. Mas você me faz uma mãe feliz, sim, independente de qualquer coisa das nossas vidas. A mãe te ama do fundo do coração, meu filho. Deus abençoe você, seu filho e sua mulher que você escolheu para a sua vida. Deus te abençoe. É o nome do chocolate, da Pete, da Rosa e de todos que estão ao seu lado torcendo pela sua vitória. Deus te abençoe. Te amo, te amo, te amo. Obrigada. Vai lá e dá um beijo no seu filhão. Pode bater palma, galera. Vocês não acham que o nosso homenageado tem que fazer um discurso? Discurso! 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 Chega mais, vem cá, meu querido. Uma salva de palmas! Seu filhão, pega ele no colo aí. Como é que você chama? Cauã. Cauã, quem tá fazendo aniversário? Meu pai. Então fala o que você quiser pro seu pai. Fala assim, pai, eu te amo. Pai, te amo. Fala assim, ó. Pai, eu falo, você repete, beleza? Fala, pai. Pai. Me arruma. Me arruma. 10 real. Já tá aprendendo. Brincadeira. Cara, eu acho que você tem um dos maiores patrimônios que um ser humano pode ter. Carinho, respeito, amor da sua família. Uma mulher que não tem vergonha de demonstrar esse sentimento. Amigos que gostam de você, não por aquilo que você tem, mas pela pessoa que você é. Então eu queria que você agradecesse o carinho dessa galera. E principalmente, essa linda declaração de amor que sua mulher fez pra você. Galera, uma salva de palmas pro nosso amigo. Bom, primeiramente eu queria agradecer todo mundo aí pelo presente, principalmente pra Pamela, minha mulher, que eu escolhi pra estar pro resto da minha vida do meu lado. Queria te dizer, Pamela, agradeço por tudo a Deus, pelo presente maravilhoso que colocou você na minha vida. Agradecer meu filho lindo maravilhoso que eu tenho. Agradecer todos os amigos também que estão presentes aqui, ó. Que sem vocês aí, ó, isso aqui não teria nada acontecido. Agradecer minha mãe, agradecer meu pai, agradecer todos meus irmãos aí de coração, entendeu? Que estamos juntos sempre, até o último dia de nossas vidas. Independente de aconteça o que aconteça, meu, nós vamos estar sempre juntos, mano. Meu cunhado Romário, meu cunhado Rafinha, todo o nosso sobrinho também, tá ligado? E aí, o cortiço inteiro! É time 4-4, malandro! É time 4, caramba! A linha do Brasil é a festa! Tá ligado, malandro? É isso aí! Pessoal, de coração pra todo mundo, mano, do fundo do meu coração. Obrigado a todo mundo aí. Zé, a Pamela, eu amo você do fundo do meu coração, minha mãe, meu pai e meus irmãos, de todo o coração. Agradeço a todo mundo aí, ó. Uma salva de palmas, não pra mim, não pra minha família, mas pra todo mundo do quintal aí que tá vendo isso aí, ó. Pra todo mundo presente aqui, ó. Agradeço de coração. Obrigado, pessoal. Obrigado, meu! Uma salva de palmas pro nosso homenageado. Agora, galera, essa parte da homenagem, a participação de vocês é fundamental. Queria que vocês ficassem juntinho do nosso casal. Junta bem. Junta bem. Todo mundo bem juntinho. Bem juntinho, galera. E quem souber, solta a voz e canta. Mas canta bem alto.
chateado? Hoje vai ser uma festa. Bolo e guaraná, muito doce pra você. É o seu aniversário. Vamos estar chateados, amigos de ACP. Mil felicidades, amor no coração. Que a sua vida seja sempre doce e emoção. Bate, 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 que é hora de cantar. Agora todos juntos vamos lá. Mas principalmente merecedor dessa homenagem. Galera, um abraço de família no Paraná!